falei, falei lá. Homens com uma visão missionária. Há anos, há homens transformando essas vidas, esforçando para o bem dessas crianças no Haiti. E hoje estamos na casa da Porto Príncipe do país do Haiti, acompanhando essas vidas. E a homem construiu esse local e continuamos até hoje, final de 2022, com essa missão de abraçar essa causa e ajudando essas crianças. Que Deus abençoe a todos da AME, os companheiros que têm pagado seus caminhos missionários do dia e pastor Wagner Medina. Estamos no Haiti com uma missão de poder abraçar cada uma dessas crianças. E Deus é, Deus os abençoe. Salve de mim, Haiti. Bom dia, vamos. Thank you.